amanheceu em dia, né? Nossa senhora. Tá, eu vou pegar 4 madeiras, né? Claro, né, pessoal? Que tem 4 madeiras aqui. Peguei 4. Agora, vamos fazer uma craft table aqui. Colocamos aqui. Agora vou fazer uma espada de madeira. Tem uma madeira. Aí é uma espada de madeira, galera. Então, ela tá com os bichos. Aqui não é lugar, pessoal. Ei! É pra parar. Ai, meu Deus. Eu já acabei. Espadinha vai pro meu inventário. O que é que tu tá fazendo aí? Oi, galera. Aí. Tá vendo, galera? Bonitinho. Então, vou pegar o boneco aqui. Olha. Vamos fechar aqui, né, galera? Ele não tá lá mais. Bora. E bora levar nosso amiguito, né? Olha, galera. Aqui, galera, ele chegou, né? Eu já fiz uma espada de madeira e eu peguei esse bichinho aqui, ó. Que fofo, tá? Então, galera, ele no 15 e tal. Meu Deus! Ele tá assistindo a TVzinha dele ali. E bora procurar alguma coisa pra gente pegar aqui, tipo minérios, coisas assim, né? Vocês querem ver na carinha dele, gente? Olha que lindo, que fofo, gente. Tá, então bora lá, né? Você não consegue virar? Galera, bora. Essa parede chega a ficar vermelhona. Deixa eu colocar ele aqui. Tá. E bora, né? Oh, aqui ó, de novo. Tá. Vamos procurar minérios, né, galera? Tá. Preciso de coisas. Olha. Tá, galera. Eu não achei por enquanto nada aqui, né? Aqui não tem nada. E mais nada. Eita, vamos. Não tem uma picareta, mas bora é assim mesmo. Vamos procurar. Eita, tem um tanto de coisa aqui em cima do baú. Que isso? Aqui. Tem um computador aqui, ó. O computador, não acredito. Nada demais, tá de manhãzinha, né? Olha, de manhãzinha. Sabem disso. E não tem nada. Não tem nada que presta, né? Que isso? Eu falei. Tinha um negócio aqui, olha. Tinha um negócio aqui. Esqueci, galera. 3 horas. Oi.
consegui tudo, já consegui tudo. Tudinho, tudinho, tudinho. Consegui tudo mesmo, tudo mesmo, tudo. Agora vamos dormir porque tá ficando a noite. Boa noite, pessoal.